gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês 11 produtinhos de beleza, de maquiagem, tá? Que toda mulher precisa ter, tá? Então eu vou começar aqui, ó, por este Renew Solar Advance Ultra Matte Protetor Solar, tá? Ele é. O fator de proteção dele é 50, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ele é da Avon. Tá? Aqui diz assim, ó, oferece alta proteção indicado para pele muito sensível à queimadura solar. Protege a pele até 50 vezes mais. Então esse aqui é um protetor solar, tá? Que todo mundo deveria pelo menos testar um dia, tá? O segundo produtinho é esse primer facial. Esse aqui é da Miss Lari. Tá? Só que eu não usei ainda ele, mas você tem que ter um primer, né? Esse aqui é para pré-maquiagem, né? Como todo mundo sabe. Aqui diz que ele hidrata, prepara a pele, efeito soft focus e com proteínas de arroz, ó. Tá? O terceiro produtinho eu escolhi uma base, tá? Essa aqui é uma base líquida da Fenza, uma base mate, principalmente para nós que temos a pele oleosa, tá? Então uma base você tem que ter, né? Você pode ter qualquer marca. Eu tenho essa aqui da Fenza e tenho outras também ali, tá? O quarto produtinho eu peguei um corretivo, esse aqui é da Marquette, número 01, ó. Tá? Corretivo ideal para você usar aqui, né? Nas manchinhas. Tem corretivos também de outras cores, né? Então eu posso fazer um vídeo falando sobre isso também. Aqui o quinto produto é um pó facial. Esse aqui é da Marquette, tá? Um pó compacto. O sexto produto é uma paletinha de sombras. Essa aqui é da Luiz Ancy, ó. Daí tem vários tons. Ó, o sétimo produto é esse aqui da Marquette. Nem aparece mais ali o nome, mas é um bronze iluminador, tá? Ele é bronze e iluminador junto. O oitavo é esse aqui, ó. Ele é um rímel, tá? Esse aqui é do Avon Marque. Esse é preto, cor preta. Tá? Esse aqui foi o oitavo. E esse aqui é o nono, um lápis de olho. Tá? Esse aqui também é do Avon. Também é preto, ó. E eu gosto muito desses pincéis aqui, que são. Desses lápis, na realidade. Que são retráteis. Eu prefiro bastante, muito mais esse do que aqueles que tem que ficar apontando. E o bom é que esse aqui segura bem e não fica manchando. O décimo item é o delineador. Essa ponta aqui é delineador e essa ponta vem com glitter. Ele não tem mais a. É Love Alpha. Achei que não tinha mais a marca. Mas tem. É lindo. Esse aqui é bem preto e o glitter fica maravilhoso se você colocar uma sombra, ó. O bom dessa sombra aqui que tem desde a iluminação até o mais escuro, ó, do branco ao pretinho. São tons que dá pra usar tanto de dia quanto à noite, tá? E por último, não menos importante, é esse batom aqui que eu tô usando, ó. Esse aqui é da Natura Aquarela. Esse aqui é o vermelho 45, ó. Só que ele fica assim, ó, na boca, né? Depende da tonalidade da sua boca, da sua pele. Mas ele é lindo, um vermelho lindo. Tá? Daí depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um videozinho utilizando todos esses produtos e mostrando pra vocês como ficou. Tá bom? Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Me dizem aí se vocês têm algum produto desses aqui, se vocês usam também. Ou se tem produtinhos que são bons, que são como esses aqui, de preço acessível. Contem aí, tá bom? Deixem nos comentários.
Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!